que nós vamos estar fazendo um ajuste numa camisa, eu gostaria que você observasse. Na hora que você marca a sua peça no seu cliente, que ele está com ele no corpo, você tem que ter começo, meio e fim da costura, não é isso? Isso aqui é para você não apertar, falou aperta a camisa e fica apertada demais, muito cuidado na hora da marcação. Quando você marcar no seu cliente, tem o começo, né, que é no braço, e tem, quer saber onde que ela vai morrer, meio de cintura e fim. Você vê aqui que eu marquei com giz aqui e marquei aqui, então quer dizer que aquela quer morrer aqui, ó, debaixo da cava do braço. Então quer dizer que eu não posso tirar aqui embaixo, ó, porque ela já está certinha, né? Mais esse papo aqui, ó. Mas o que eu vejo fazendo, muita gente fazendo, é que começa a costura daqui, embola ela aqui dentro, que depois o overlock deixa esse pedaço aqui, né? E ela já vai ter que ser subido o punho, né? Aqui, ó, o punho vai ter que ser subido para cá. Então, vamos estar fazendo esse serviço mais rápido, para você ter uma agilidade a mais. Você vê que eu gosto de trabalhar com os bisturi. Vamos estar fazendo esse serviço aqui mais rápido, para você ter uma agilidade e ganhar uns R$40 aí, né, que é desse preço aqui que eu cobro. Pode, se você tiver meio fraco na costura, cobra mais em conta, até você ganhar sua clientela. Eu falo para a pessoa assim que ela tem que começar, né, com preço mais em conta, tá? Aí depois, quando você pegar amor no seu produto, né, acabamento final nas suas peças, você agrega o preço, né? E não trabalhar igual esses comerciantes trabalham, o comerciante brasileiro. A minha meta de preço é 3 em 3 anos eu subo o meu preço. Eu não sou igual esses bobos aí. Aumenta coisa todo Natal, depois um dia depois do Natal, todo mundo aumenta os preços, precisa daquela cultura. Não faça isso, né? Trabalhe com a qualidade do seu produto. Então você aumenta 2 em 2 anos, 3 em 3 anos. Tem pessoas que têm estilo de comércio que não precisa trabalhar assim, que precisa acompanhar o ritmo, né, do comércio normal. Mas para você cativar os seus clientes e você ter serviço para rapar com o rodo, né, um serviço de qualidade, tá, você começa. Mas enquanto depois de 3 em 3 anos você faz uma meta de produto, de aumentos de preço. É? Ah, tá começando agora o seu negócio? Como que você faz? Barra R$10, né? Depois de 3 anos você pode botar sua barra por R$15. E depois, né, de mais 3 anos você pode subir por R$20. Sempre vai subindo assim. O que acontece quando você mexer com essa ramo de remodelagem? Se você trabalhar, você e sua família, vocês vão trabalhar com padrão, né, de ajuste, padrão de qualidade de remodelagem de roupa. Correto? Trabalhando com padrão de qualidade, você ganha sua clientela. Você é. Aqui é um fio 120. Um tecido 120 é um tecido que ele amarrota mais, viu? O fio 80 é um fio mais grosso, né? Você vê essa camisa aqui, ela é um fio 120, então ela é mais fininha, porque a trama do fio, a máquina, quando faz a trama do fio, ela, quando ela cria o fio, ela cria com os fios mais juntos, sabe? Os fios mais grossos, né? Os fios mais fininhos. Esse fio 120 eu não gosto dele para fazer camisa. Eu gosto do fio 80. O que que acontece? O fio 80 ele é um pouquinho mais grosso e parece que a trama dele, ela já dá uma camisa mais bonita. A camisa de fio 80 está em torno de R$180. Aí você pode estar criando sua logomarca. Eu vejo lá no, vou na feira de vez em quando observar o produto do povo. O que acontece? O povo, ele perde um pouco a qualidade, não pode, né? Porque as pessoas ali, ah, Paulo, mas para vender peça de R$7, R$8, a gente não trabalha desse jeito. O povo chega para mim, ah, mas seus preços é caro. Meu preço é caro mesmo, mas por que meu preço não vai ser caro?
Esse é um hobby que eu trabalho, remodelagem de roupa. Serviço penoso, complicado. Lá ele vai criar uma peça que eu vendo ela por cento e pouco, pá, né? Com o ajuste ele tem que compensar. Se não compensar, daí você não vai ganhar dinheiro. Não dá pra você tirar seus 200, 300 contos por dia, né? Se você for ágil, depois de um certo tempo, né? Eu acredito que a família brasileira, pessoa mais simples, com 300 contos por dia tá bom, tá? Eu não ligo muito pro dinheiro. Diga assim que é bom pra pros trem, né? Mas eu falo assim, usura por causa de dinheiro. Igual uma cliente mandou uma mensagem pra mim, eu não gosto de identificar o nome, mas chegou, ah, Paulo, depois de ver seus cursos, eu montei 3 lojas, Paulo, e tô difícil arrumar funcionário. Aí vai a questão da inteligência, tá? Você não monta no negócio na postura de ganhar, de ganância, de ganhar dinheiro. Isso é um vacilo muito grande, que muita gente faz isso, né? Não tá em cima, bota os outros para fazer. E cliente nessa área aqui, cliente, quando ele vê seu serviço, você vê que é a marcação, que eu sempre desço um pouquinho a mais, que tem um ajuste na manga, né? Depois tem o... Aqui só estou abrindo um pouco a abertura da manga. O comprimento dessa peça, vou estar deixando ele para fazer por último. Só vou abrir aqui da lateral. Quando você tiver que mexer na lateral, tiver que fazer o comprimento da peça, deixa o comprimento para fazer por último. Aqui é o tanto que eu subi no comprimento. Porque você deixando subir por último no comprimento, é igual chega um povo aqui para mim, chega um pessoal mais novinho, cabacinho de tudo, traz uns trem para remendar e coisa, que eu cobro 20, 25 anos. Não, mas que isso, a peça não vale isso, porque a peça não quer valer isso. Tá trazendo remendo para mim, tá lascado. Tem gente que, quando você passa o tempo de percepção na sua vida, você vai vendo que vai ter cliente que só traz uma peça, tem cliente que só traz isso, então tem que dispensar esse cliente. Fala, olha, se tiver mais peça, você traz algumas peças. Eu não gosto que cliente traz uma peça de roupa. Umas 3, 4, 5 peças, que você tem que levar um dinheiro para a alfaiataria, né? E o cara entra com uma barra de calça, quer experimentar a peça, fica meia hora para... E quer barra de R$7, eu não faço de jeito nenhum. E outra coisa, esses clientes em cima da hora, você pode reparar, uma análise que eu fiz, é clientes passageiros, né? E é clientes afobados, compra uma calça lá, né? Que eu preciso para hoje ainda, nada. Eu olho primeiramente para o cliente que eu tenho com ele há 10, 15 anos de casa. Aquele cliente que traga uma peça bacana para mim. Eu tirei só um pressponto aqui, ó, né? São 2 pressponto. Eu deixo um da manga até no pulso. Eu abro o outro. Do outro lado eu faço o mesmo trabalho. Duas camisas hoje aqui, terminar duas camisas hoje. É, nem se eu ficar um pouquinho até mais tarde. O que acontece? Eu falo para as pessoas que as pessoas estão mudando para o mundo digital, cara. Tá mudando mesmo, ninguém quer mexer com os outros mais não, assim, né? De governo roubando você montar uma indústria. Se a pessoa for inteligente lá, se ela trabalhar em família, 5, 6 pessoas trabalham na família dela, ela reina. Mas de quanto ela pega as próprias, fabrica as próprias peças. E ali ela mete no WhatsApp, mete no Instagram, todo dia lançamento novo, criado na casa dela, bota sua logomarca. Eu falo para as pessoas assim, botar sua logomarca, rapaz. Então aqui eu já vou começar aqui, ó, já pregando o pinchal. O que acontece? Não sei se eu contei num vídeo aí, acho que eu contei esse, que um rapaz, ele, muito gente simpático, entrou em contato comigo muito tempo atrás, e começou, ah, Paulo, que máquina que eu compro, que forra que eu compro, eu tô querendo mexer com isso.
E eu fui instruindo ele, né, completar a máquina, tal coisa. Depois de, passou 6 meses depois, ele entrou em contato comigo. Não, Paulo, eu terminei tudinho, rapaz, eu vejo as aulas lá, os cursos lá. Eu gostaria que você visse aqui, me desse mais uma ajuda, né? Se seu tempo, como é que tá? E eu tava com o tempo meio assim, rapaz. E eu já tive que resolver os problemas e resolvi passar na casa dele. Tá do avesso a peça aqui, ó. Tá? Então aqui eu já prego o pinchão ele aberto. Pra mim trabalhar com a manga aberta, né? Dou uma limpada bastante a peça, deixa ela bem. E fui lá na casa dele, ele tá fabricando as peças dele. Né? Mas o que acontece? Ele tinha umas camisas lá que tava com a marca de outra marca. Eu até pensei que era para remodelagem, né? Que ele, não, eu tô fabricando. E aquelas marcas lá? Eu já desconfiei, né? Ele falou, não, é porque um amigo nosso falou que a gente pode vender mais desse jeito. Eu cheguei para ele, tive uma conversa com ele, falei, ó, o que acontece? Eu lembro tudo que você começou, você está pagando suas máquinas, está trabalhando com sua mulher. Cuidado com essas amizades que vai entrar desse jeito na sua vida. Mas como é que você vai ganhar dinheiro com essas coisas? Ele falou, não, porque vende mais essas coisas de marca e tal. Eu falei, pode vender. Mas o que acontece? O seu produto, a sua mulher, são únicos. São únicos. Ele, a mulher dele, está criando as peças, sabe? Trabalho super conjunto, bem bacana. Eu falei, uma pessoa entra de fora, ele sentou na máquina para criar, ele ajuda vocês a criar. Não, ele vai trabalhar só com essa parte de marca. Eu falei, toma cuidado. A pessoa que vai trabalhar com você pela primeira vez, você tem que botar ele na máquina para sentar. Ele tem que começar de baixo. Ele vai começar um negócio com vocês. Segundo, né, se é uma empresa dessa, o que vai acontecer? Inveja, cobiça, vai tudo rodear o seu negócio. O que acontece? Qualquer vacilinho que dá, a polícia vem aqui, tá sabendo sair falsificando e tal. Eles levam suas maquinárias tudinho, você começa do zero. Segundo, você tem que pagar uma multa pra franquia. Aí complica toda a sua vida. Se você opta em uma marca, fui lá, peguei meu laptop. Se opta em uma sua logomarca, tinha um pendrive, deu até o pendrive pra ele. Se opta em sua logomarca, você vai trabalhar na sua casa. Você vai vender seus produtos, você vai vender sua marca, sua qualidade. No dia que a polícia vinha aqui, coisa aqui, não, sou eu mesmo que faço, eu que sou artista. Eu e minha família. Ah, essa logomarca aqui é nossa, essa logomarca. Né? Pertence a nós. Criação da nossa mão. Segundo, eles não mexem com seus trem, é coisa própria. Então nós não podemos ter. Eles não têm indução em coisa própria em cima de sua criatividade própria. Tá? Segundo, a inveja não perece em sua família, porque é criação sua. Você só aceita essas pessoas que vão criar com você. Essa é a equipe. Mas se você quer fazer parte, você tem que sentar na porra da máquina e costurar, fazer sua parte, o elemento da peça acontecer. O outro vai ter que passar a peça, o outro vai ter que fazer o trabalho de marketing, né? Aí essas pessoas invasivas tem que tomar bastante cuidado nisso, você quer prosperar na sua vida. Elas querem tudo fácil, acho que tudo é fácil. Tudo é criado. Já. Não adianta achar que tudo é criado. Né? Antigamente eu fabricava peça para os outros, eu peguei o intuito de fabricar uma peça diretamente para a pessoa, conhecendo a pessoa. Eu não sei que problema que dava, rapaz. E sempre dava problema para mexer com as pessoas. Ah, você que fabrica e tal. Não, eu não gosto de peixe, não gosto de migalha, não gosto de nada. Esse ponto de resposta das pessoas. Eu acho que o brasileiro ele é muito atrasado em questão da inteligência, né? Então ele não sabe respeitar a matéria dos outros, os produtos dos outros ainda. Então, se ficasse montar um site e só falar que é importado essas peças, fica todo burro. Mas eles não sabem ir lá numa fábrica lá dessas empresas grandes e ter uma noção que daquela família, né, eles escravizam daquelas famílias para trabalhar para eles, certo? E essas famílias escravizadas, para você ver aqui, né? Parte de dentro. Essas famílias escravizadas, o que acontece? As mães. Aqui eu vou ter que tirar um pouquinho na manga que ela está
sobrou muito tecido aqui na manga, então eu vou tirar tiro do resto da manga. Mas pra você ver que a cintura dessa peça, certo? A cintura dessa peça estava quase completamente correta. Certo? Não vou entrar na cintura dela, mas aqui eu vou só passar só um filetinho de máquina. Como que escraviza essas famílias? É desse jeito assim. Eles vão para esses países mais que a cultura não está avançada ainda e montam suas fábricas lá. Montando suas fábricas lá, eles pegam aquelas famílias que trabalham tudo em conjunto, família tudo junto. Aí a mãe e o pai trabalham na confecção, os irmãos, né, os maiores, e os menores ficam ali. Eles não pagam a faculdade para os meninos. Né, eles não têm interatividade com os meninos, para os meninos crescer, cada um seguir sua profissão, né, cada um seguir o seu caminho. E sempre deixa eles ali por perto. Não, futuramente os pais adoecem, trocam, e eles pegam. Opa, entrei demais aqui, eu entrei na parte da lateral, muito forte. Desse jeito que eu tenho que fazer na manga. Então eles, né, fica desse jeito. Eu já vi isso de perto, gente. Consultor de tecido, de qualidade de tecido, já fui numa fábrica grande. Esse povo não trabalha com dignidade na vida das pessoas. Eu não. Mostra um futuro diferente, né? Uma. Eu vou descer na cintura dela, né? Eu não quero tirar nada da cintura dessa peça. Dela só para tirar esse braço. O braço dela ficou um braço mais sequinho, bacana. Então você olha lá daquelas crianças lá, tudo do dia na fábrica, sem estudar, sem nada, o povo já está de olho na geração desse povo. Então o que acontece? As empresas, essas multinacionais aí, elas não trabalham com a humanidade das pessoas, que é nada. São sanguessugas, né? Essa parte aqui é muito fundamental, ó. O que acontece? Você tirou na lateral da peça, mas sobrou pouco espaço de costura. Você tem que abrir aqui, ó, passar certinho, tá? Cortar uma parte com 2 centímetros e a outra com 1 centímetro, acompanhando do jeito que tá. Mas você tem que dar uma passada nela, senão você não vai dar conta de fazer esse trabalho bacana na lateral. Ferro, que eu vou estar te mostrando como fazer esse serviço. Se você temar aqui, ó, desvinculou aqui, tá? Toda amassadinha esse tecido aqui, ó, todo perto demais da costura, e tentar virar ele na máquina, não vai ficar a costura certinho. Você tem uma perfeição melhor no seu produto, você vê que eu venho aqui, ó, era um mínimo do mínimo na lateral, né? Mas com um pouco de paciência a mais, você não vai ter dificuldade mais na frente. Ela vai ser realizada o comprimento. Já tá querendo almoçar, rapaz? Eu tô com fome também, né? Aqui na lateral você tem uma
ter um trabalho melhor. Tá costurando essa costura embutida na lateral, fica mais bacana, né? E ela dá para o cliente usar ela com a manga virada, né? Mais esporte. Gosto de deixar o comprimento por último, algum acerto, né? Algum não danificar tanta peça. Depois, para você costurar, se você quiser já vir aqui já demarcar o território, né? Já vou realizar o comprimento dessa peça também, uma tacada só, para você ver que uma linda peça. Só o comprimento dela tá calibrado, né? Ferro, agora você vai ver, ela fica bem mais gostosa de se mexida, né? Essa parte aqui é a parte do acabamento, né? Você vê que a gente fez uma dobrinha para ficar mais gostoso de costurar ela.
você saber a mais também, né? Da largura da costura que você quer na peça. Da peça, isso é muito importante. Por quê? Porque agrega valores no seu produto, né? Eu vejo muitas vezes o cara chegar pra mim com camisa cheia, camisa bonita, camisa elegante, cheia no saco. Eu falo, ó, eu gosto de mexer com camisaria, mas eu gosto que os clientes trazem na cabide, tá? Bonitinha. O cara traz com as camisas tudo amassadas no saco. As camisas muitas vezes ganhou as peças. Eu não gosto muito desses treinos, não. Então tem que ir lá comprar para sentir o gosto, né? Vocês têm de ganhar, depois vocês têm de ganhar, não tá com nada, rapaz. Aí vai mexer com esses caras que chegam aqui, né? Porque eu ganhei as peças desse preço, não. Mexer nela para valer alguma coisa. Eu trabalho com corte. Comigo você vai aprender a trabalhar com corte. Pra você sentir prazer e sentir tesão de usar uma peça sua. Você remodelar três camisas pro cara, ele gostar, acabou. Ele vai pegar aquela camisa, botar no corpo, fala, nossa, eu levei lá para aquele alfaiate, ou costureira, ou alfaiata, e ela fez um trabalho para mim digno pelo amado. Eu fui numa alfaiataria do enxergado meu, rapaz, do jeito que ele faz, ele já mete no saco. Ele tem um amigo que é alfaiate. E tem outro, tem uns três amigos que falam, mas não é ser vergonha, rapaz, não faz nada porque a gente não pode entrar na vida dos outros, né? Mas chego lá de vez em quando, eu fico um pouco lá com ele, rapaz, do jeito que ele faz o trem, ele macega, bota dentro do saco, já passa a costura, arrebenta tudo as linhas. É daquela costura industrial, né? Tem, o cara parece que perde o amor em cada peça. Mostrando aqui que esses R$45 que eu cobri nessa peça aqui, ele valeu desde o final, desde o começo, né? Desde o princípio, quando você pega com o cliente, muitas vezes ele vai achar caro, ah, não, mas depois que você faz o corte, é uma camisa, se ele sabe lavar, cuidar dela, 10 anos, né? Uma camisa masculina, se você sabe cuidar dela, ela dura muitos anos. Então, para você fazer um corte bacana na peça, ela durar uns 5, 6 anos, você, aquele cliente, toda vez quando ele for comprar de você, ou for trabalhar na remodelagem com você, ele vai ficar agradecido, né? Aqui no Messenger. É um curso lá que eu dou como ganhar dinheiro na internet. Ué, mas e o dinheiro na internet, gente? O dinheiro na internet é produto. Se tem produto, você ganha dinheiro na internet. Né? Saber. Eu vejo muita gente tem que expressar o seu produto
como é que fala, meu, te vender seu produto. Né? Mostrar qualidade. Então, acabamento final ainda que é mais importante que esse aqui, pessoal. Ó. Esse aqui é o básico do básico. O finalzinho dela aí, você vai estar vendo o que nós vamos transformar essa peça aí. Sente amor, sente paixão. Agora a parte do acabamento e como que você vai entregar o seu cliente a peça, né? Acabamento, tudo vai influenciar. Agora você tudo vai influenciar na qualidade do seu produto, na qualidade dos clientes que você quer ter para o seu futuro. Criou o poste na lateral, criou aquele acabamento legal, tá? Ah, cliente bom é, né? Primeiramente você tem que mostrar o serviço que você pode fazer na peça primeiro. Mexeu na estrutura todinha da peça, é, tenta criar um cavalete para você ver que a costura na lateral aqui, ó. Pode trabalhar em uns 5 minutinhos na peça. O que acontece? Quando você faz a costura na peça, nos pontos da costura, ele fica um pouco meio travado, né? Você vê com o cavalete aqui, ó. Você já faz o serviço bem mais bacana, né? Costurar essa camisa aqui, ó, com a pontuação de linha mais grossa, ela fica marcada mesmo, tem que ser agulha fina. É muito importante que você faça esse trabalho aqui na peça. O que acontece? Quando você faz o comprimento na peça, para ele não ficar embolando, né, fica andando daquela virinha de camisa para cima. Ferrão seu aí também é top, né? Tem que mexer um ferro bacana, né? Os homens chegam pra mim, mas não dá pra empregar um botão, rapaz, eu mexo com eletricidade, mexo com mecânica, mexo com os homens que... Vou te falar também, viu? Tem uns homens também que eles me arrumam uns pangarezão aí que eu vou te contar, viu? Tadinho, rapaz.
cara não dá conta de dar um nó no cadastro, não dá conta de passar uma graxa no sapato. Porra, mas será que existe gente prestável desse jeito? Não dá conta de fazer porra nenhuma, cara? Você vê, ó. Você pode fazer quatro peças dessa de manhã. Se você mexer só com camisaria, faça quatro peças à tarde. Tá dando uma melhorada na gola da peça. Tá vendo essas golas aqui, ó? Quer sair de manhã, né, com a gola bacana, bonitinha? A gola, ela tem um segredo nela, viu, pessoal? Olha que camisa bonita, né? Essa parte, olha aqui, tá até fácil passar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Essa parte também é passando, ó. Tá trabalhando a gola aqui, ó. Você vem cá com vapor quente, ó. Deixa a bicha dar uma tostada. Aqui dentro aqui tem uma tertela fininha. Depois ela se molda, né? Dependendo da agilidade que você vai fazer. Vamos lá? Ó, tá quente. Deixa ela quente. Ó, já fecha o botão automático. Enfia a mão aqui por dentro. E deixa ela esfriar na sua mão, ó. Certinho? Deixou, esfriou, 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 esfriou. É só finalizar o seu trabalho. Você ganha um cliente assim, ó. Clientes bons, né? Que cliente marmotão nem entende o que é isso aqui. Usa a peça mesmo. Tem uns que trazem umas camisas velhas, uns clientes que não sabem nem usar a peça. Eu já fico descrente de mexer com roupa assim. Gosto de trabalhar com as pessoas que gostam de usar as roupas diferenciadas, né? Sabe vestir umas peças bacanas e um material diferenciado também, né? Que esse tipo de trabalho aqui é para ser feito uma peça de melhor qualidade, né? Certinho, pessoal. Acabamentinho prontinho aí, ó. Um abraço e até a próxima. Faça direitinho que você vai ter cliente aí pro resto da sua vida. Abraço.